Sábado foi dia de reunião da pastoral na Arquidiocese de Goiânia. O debate foi sobre comunhão, participação e missão dos cristãos na sociedade e a responsabilidade de caminhar juntos. A reunião mensal da pastoral aconteceu no último sábado na Cidade da Comunhão com o tema Comunhão, Participação e Missão, a face sinodal da Arquidiocese de Goiânia. O arcebispo metropolitano de Goiânia, Dom João Justino, foi o assessor responsável pela reunião e ressaltou a importância do processo da escuta e da comunhão. Eu propus retomar o tema Comunhão, Participação e Missão, a face sinodal da Arquidiocese de Goiânia, para ajudar e reforçar a compreensão de que a Igreja de Goiânia já tem uma experiência de sinodalidade que precisa naturalmente ser aprofundada, que é esse sentido da comunhão, da participação, da escuta. Além do tema principal da reunião da pastoral da Arquidiocese de Goiânia, teve um segundo momento durante o encontro com um convidado especial. O bispo diocesano de Nova Friburgo, do estado do Rio de Janeiro, Dom Luiz Antônio Lopes Ritt, que é responsável pela pastoral da AIDS no Brasil. Ele falou sobre essa missão e principalmente destacou a missa em ação de graças às vítimas que morreram em decorrência da doença, que foi realizada no Santuário Basílica do Divino Pai Eterno em Trindade. Precisamos rezar pelos que faleceram e também despertar a consciência, né, das pessoas para a prevenção, para a testagem, para o tratamento, porque hoje nós temos, né, um tratamento acessível e a pessoa que faz uso desse tratamento pode ter uma qualidade de vida, né, muito boa e evitar a morte, né? Durante a reunião, os participantes tiveram a oportunidade de discutir o tema sobre sinodalidade no pontificado do Papa Francisco. A reitora da PUC Goiás, Olga Ronck, também esteve presente na reunião e falou da importância da universidade de participar desse momento da pastoral. Nós estamos sempre atentos, participativos desse processo de comunhão, de caminhada, juntamente com as orientações pastorais da nossa arquidiocese. Essa reunião se reveste de um caráter especial, porque também é a oportunidade do Dom João Justino, eu diria, fazer um balanço, não é, do processo sinodal da arquidiocese. O arcebispo metropolitano de Goiânia, Dom João Justino, ressaltou a importância da reunião mensal da pastoral com temas diversos, mas destacou também a importância de discutir durante o encontro sobre a pastoral da AIDS no Brasil em tempos tão difíceis como esse. Eu os convidei para dirigir uma palavra aqui em nossa reunião mensal, para que assim um grupo maior compreenda essa missão bonita que há anos a Igreja do Brasil desenvolve por meio da chamada Pastoral da AIDS.